Me mostra. Dê uma olhada, Sunil.
que você vê, velho amigo. Preciso dos seus olhos, amigo. Thank you.
Abra as asas, Sunny. Esse lugar é altamente protegido. Huh?
Me mostra o que tem adiante. Vá, olhos meus. Yeah.
ajude. Seja meus olhos. Sunny. O que você está vendo, Sunny?
Yeah. O que é tudo isso? Quem está batendo no tambor da guerra? Olha só você, um vikingur veterano de batalha. É o que a gente queria. Oh? E para o que vocês precisam deste guerreiro veterano? Um dia seremos os maiores guerreiros sob o nosso estandarte. Os escaldos vão escrever canções sobre a Alcateia. Mas temos que treinar nossas incursões. Vão invadir o inimigo? Então vamos à incursão. Três lobos e eu serei o quarto ao seu comando. Alcateia! Avante! Alcateia! Eles correram. Quatro guerreiros. Como quatro membros de um só corpo. Todos feitos para matar. Destruir. Thank you.
Eles chegaram no vilarejo. Com tochas, machados e lâminas em punho. Prontos para o massacre. Para a guerra! Não tem tempo de correr. Antes mesmo de picar, a sua traqueia é arrancada do pescoço. As tripas dele são todas para fora. Cheio de sede de sangue e de batalha, o grande lobo quebra tanto potes como corpos. Do vilarejo inimigo. Nada resta senão os escravos a serem levados e o fogo da carnificina! Venha e ajoelhe-se diante da sua líder, Grande Lobo! Uma incursão bem-sucedida! A gente acabou com o clã do Corvo. O clã do Corvo, você disse? Sim. Como nas histórias do Yalkyotv. Um dia eu vou ser como ele. Morte ao clã do Corvo! Jovens guerreiros de Kyotv, verei vocês sendo lobos em outro campo de batalha um dia.